nossa amiga Bias, precisamente da cidade de Solânea, nos visitando aqui na área de João Pessoa. Né? Nós estamos aqui precisamente no Rio Gelado, né? Sob o comando do campeão de mountain bike, nosso amigo Antônio Manuel, que está aí com a gente, nosso amigo Beto Michuruca, nosso amigo Alexandre, nosso amigo China. Beleza? Olha aí. Os irmãos aí que estão integrando o pedal Michuruca. Olha, nossa amiga Alex, alright. Amanhã, se for a Praia do Sol, vai ter suco de melancia com abacaxi e maçã. O detox. Detox do Queiroz. Amanhã, lá no girador da Praia do Sol. Olha a riqueza. Nossa amiga Bias. Só contemplando a beleza. Aê. Aqui é o Rio Gelado. É. Coragem. Calanga Azul. Calanga Azul, meu e seu. Você é bandido, Calanga Azul. Você é bandido, Calanga Azul. Você é bandido, Calanga Azul. Você é bandido. É meu e seu, Calanga Azul. Tem que ser do país, pau banho gelado lá, Marcelinho. Coragem. Coragem, Calanga Azul. Bom demais, bom demais. É. Só da manha. Só tem no Michuruca. Nossa, olha aí. Nosso amigo Marcelinho, aniversariante do mês. É? Saudando aí o passeio com aquele delicioso banho gelado. Ao vivo e a cores. Olha aí a turma do pedal aí, ó. Vê aí a situação aqui. Os guerreiros aqui de João Pessoa. Olha aí, ó. Olha aí, Tony. Olha, Nilton. A riqueza aqui, ó. Azulzinho e machado na água. Paulo Cintura.